Muito bom. Está todo mundo tá vendo aí a, a telinha aqui com a apresentação, com, com estrutura, termos de taxa de juros? Muito bom. Já estamos vendo, Wilson. Espera Vamos começar. Bem, estrutura, termos de taxa de juros, ETTJ. Né? Então, para a gente começar aqui, é, essa aula amostral aqui do curso Renda Fixa usando R. Esse aqui, é um, esse, esse aqui é um tema que a gente vai abordar na, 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 no começo da, da, da segunda metade do curso, né, se eu posso dizer assim. É, a gente vai vou mostrar hoje como é que a gente constrói a estrutura termo de taxa de juros, ou é, como é mais comumente chamada no mercado, a curva pré do mercado. É, e a curva pré, ela, enfim, é, é, sem sombra de dúvidas, a, a curva mais importante do nosso mercado, porque a partir dessa curva é, nós descontamos a grande maioria dos fluxos de caixa do, do mercado. O que é descontar um fluxo de caixa? A gente tem, quando, quando a gente negocia um instrumento financeiro, a gente tem uma expectativa futura de receber um fluxo de caixa, é, é, às, vezes, às vezes em alguns instrumentos, os instrumentos prefixados essa, esse fluxo de caixa é conhecido, eu sei quanto eu vou receber no futuro. Em alguns casos, o fluxo de caixa ele é desconhecido. No caso dos instrumentos indexados ou pós-fixados, eu não sei quanto eu vou receber no futuro, mas eu tenho formas de estimar é, esse fluxo de caixa futuro. Então, é, e uma vez que eu tenho definido quais são os fluxos de caixa futuros, eu utilizo a curva pré- para fazer o desconto desse fluxo de caixa. O que é o desconto do fluxo de caixa? É saber o quanto esse fluxo vale hoje. Isso assim, a bem, há, há, grosso modo, né? assim, sendo bem simplista, há, há, obviamente a gente vai explorar um, por que isso ao longo do curso, mas essa curva é a mais importante. E ela é mais importante não só por isso, porque também ela diz várias coisas para a gente. Né? Então, quando a gente começa a entender um pouco da dinâmica da curva de juros, a gente está entendendo também quais são as expectativas do mercado é, por futuro do país, por exemplo, né? Porque se os juros longos da curva começam a crescer muito, então significa que, que o mercado está prevendo aí que, cara, o governo vai ter problema para honrar aí com, com, com as suas dívidas e que no futuro ele vai ter que aumentar muito os juros é, é, para poder conseguir, enfim, pagar as suas dívidas. Né? O mercado está começando a cobrar muito os juros do governo. Para emprestar o, o dinheiro para ele. A gente obtém esse tipo de informação na curva de juros. É, quando a gente olha a parte curva da, da, da curva de juros, ela diz muita coisa para a gente. O que é a parte curta da curva de juros? Quando a gente olha a curva de juros daqui a um ano, no máximo dois anos, então a gente olha ali na, nessa parte curva da curva de juros cara, muito da, da, da política monetária, muita informação do que, do que os policymakers estão pretendendo fazer, do que eles estão fazendo, tá embutido ali, né? nessa parte da curva da curva. Então, assim, curva pré ela é muito importante, por vários motivos aqui, eu não vou ficar falando muito, senão eu acho que eu fico meia hora falando só disso aqui. É... E aqui a gente, nessa imagem aqui, eu tenho a curva pré para um dia, é, final de janeiro aqui, se, se, se eu não me engano, e o que, que a gente tem? Como é que a gente constrói essa curva pré? É a gente utiliza os instrumentos mais líquidos de juros que a gente tem no nosso mercado, que são os futuros de DI, os futuros de taxa DI que são negociados na B3 e para a taxa de um dia, porque dado que ela é uma curva, né, Então ela começa aqui é, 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 no, no curto prazo, que no curtíssimo prazo ela começa com um dia, né? Então eu tenho aqui um verso de um dia nessa curva. Esse verso de um dia ele é representado pelo meu CDI, que o CDI é a taxa, né? De, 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 do interbancário, né, cara, certificado de depósito interbancário é a taxa que os bancos, cara, emprestam e tomam eh, dinheiro entre eles, né, no dia a dia é, são empréstimos de um dia útil, né? Então essa taxa que é muito importante e o futuro de, de, de DI, que é esse futuro negociado na B3, ele é um contrato que negocia essa taxa DI ao longo de um período muito grande. Então na verdade ele tem aqui, ele traz embutido nele uma expectativa de da taxa DI, porque a taxa DI ela, ela hoje, né? A gente, se a gente for olhar na B3 e a gente pode olhar aqui, a B3 todo dia divulga. Tá aqui a taxa DI, tá em 1,90. É, e essa taxa, à medida que, enfim, a política monetária vai, vai, vai tomando decisões, vai mudando, aí essa taxa pode subir, pode cair. A gente está no nível mais baixo, mas ela já foi maior. Então, e isso vem, é, e a expectativa desses movimentos de futuros, taxa de juros, dessa taxa CDI, é negociada nos futuros de taxa DI aqui na B3. Então, se a gente vai aqui no site da B3, aqui, produtos e serviços, negociação, juros, taxas DI, o primeiro contrato aqui, ó, futuro de taxa média de depósitos financeiros de um dia. Esse aqui, de longe, é o nosso contrato mais negociado na Bolsa, sim. Na verdade, eu estou em dúvida agora. Não sei se esse aqui é o futuro de dólar, mas enfim. São o, o, os dois contratos aí de juros, né, cara, mais negociados na Bolsa, tem um volume gigantesco que é negociado. E a gente vai ver como é que, utilizando as informações desse contrato, a gente constrói a curva pré. E onde é que estão essas informações? A gente tem aqui. É, diversas informações que a gente obtém, todas elas, no site da B3. Então, a gente tem aqui uma página que tem todos os preços de ajustes do pregão. O que, que são os ajustes do pregão? A B3 divulga todo dia os preços de ajuste de todos os contratos futuros que são negociados. Fica nessa página aqui. Então, quando a gente vai aqui e procura o contrato futuro de DI, que é esse aqui ó, DI1. Então, eu tenho aqui todos os contratos futuros que são negociados, desde o H21, que é o que tem vencimento agora em março, né, dia 1 de março, até o contrato mais longo lá, cara, F36, que tem um vencimento lá em janeiro de 2036. E esses contratos, como eles negociam juros futuros, então eles permitem que a gente conheça quais são as expectativas de juros para o futuro que o mercado está negociando, né? Então, é, essa aqui é uma página que a gente pode utilizar para conhecer as expectativas. A gente tem uma página que eu uso muito a gente vai ver como é que pode utilizar ela é, um pouco hoje, que é, a, taxa, é a, a, a página de taxas referenciais do Bovespa. Tem um, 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 um web scrapping que eu fiz, já circula na internet há algum tempo, muita gente usa, que ele vem nessa página daqui, baixa os dados. E, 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 e a gente pode utilizar essa curva daqui para fazer, enfim, apressamento. Tem, inclusive, tem, tem, tem post meu no blog do Vitor aí, no, no Análise Macro, que utiliza essa, essa, essa curva aqui para fazer apressamento de, de, de instrumentos de renda fixa, é, fazer apressamento de, de um CDB e também para fazer uma avaliação de taxa futura, de, de, de taxa termo de, de juros, né? enfim, taxa futura de juros. É... Outra informação que é putz muito importante. Contratos em aberto na B3, então eu consigo olhar aqui. Por que, que o contrato aberto é importante? E a gente utiliza ele também na formação da, da, da estrutura termo de juros. Porque a gente consegue, se eu venho aqui procura procuro DI1, eu consigo ver quanto que eu tenho de contrato aberto por vencimento, né por contrato negociado. E, e aí eu vejo, por exemplo, eu tenho, cara, ó. Março 21, abril 21, maio 21, 2 milhões aqui em abril, 1 um milhão em, em, em março, 3 milhões aqui em junho, é, eu estou falando as letras aqui, depois eu vou mostrar, tem uma tabelinha onde, onde, onde... isso aqui não é Matrix, né? eu conheço já essas letras aqui, mas a gente vai ver da onde vem isso, e por exemplo, FV21, que é outubro, ó, cara, está aqui, Quase 2 milhões de contratos, e a gente entende que tem alguns, alguns vencimentos que têm mais liquidez né, do que outros. Então, essa quantidade de contratos é aberta, ela diz um pouco da liquidez aí, onde é que o mercado está negociando esses contratos, isso é interessante. E aqui, é, é, a outra página que é relevante demais é essa página de pesquisa do pregão. Que tem vários arquivos que a BMF ainda disponibiliza, né? E a gente vai utilizar esse arquivo daqui, que é hoje, que é importantíssimo que é o Price Report. A gente vai usar esse, esse arquivo aqui para pegar exatamente as taxas de juros futuros. E como é que a gente utiliza esse arquivo para montar a estrutura terra e para pegar a informação dos futuros. E por último, aqui, cara, é, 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 o, é o site da Ambima que já traz aqui para a gente né, é, todas as taxas. De, de juros interpoladas, né, cara, para. Opa, peraí. Para vários. Ok. Para vários. É... Para vários vértices. Então, aqui okay, eu tenho estrutura termo já de IPCA, tem estrutura de juros pré. Aí, na verdade, a Amblima ela, tá, ela tá, traz outras informações. É, é, eu acabo usando bastante isso aqui também para efeito de comparação. É, e, enfim, é, a gente. Não vai ver tanto isso aqui no curso, mas é uma fonte importante. A gente vai focar um pouco mais na B3, mas a Ambima é uma fonte muito importante também de informação. Deixa eu só mudar a tela aqui agora. Vamos para o RStudio, só para a gente ver na prática como é que a gente é, vai utilizar essa informação. Né? Como eu falei, a ideia é estimar a estrutura a termo de juros, né? Então é, a gente viu aqui no meu a gente viu aqui no meu opa, a gente viu aqui no meu slide só para voltar aqui, a gente tinha essa curva aqui que é a estrutura termo de juros, e eu vou mostrar exatamente como a gente chega nessa curva daqui de duas formas, né? Vamos voltar aqui para o RStudio. Vamos lá, é, então o que eu fiz aqui? Eu fui lá no, no, no site aqui, pesquisa por pregão, e eu baixei o arquivo BVBG086, Price Report, que eu mostrei lá. Esse arquivo, só para vocês terem uma ideia, está aqui no meu minha pastinha de data. Ele, esse zip aqui, ele zipado, tem 3,4 megas e ele tem três arquivos XML, que são arquivos que vêm com todas as informações de preço é, dos, dos ativos negociados na B3. Cara, então aqui eu tenho informação de todos os ativos que são negociados na B3. Então eu tenho preço de abertura, preço de fechamento, preço médio. É, tem muita informação nesse arquivo para todos, arqui todos os instrumentos que são negociados na B3. Então quando eu descompacto esse, esse, esse zip aqui. Ele, ele sai com esses três arquivos. Por que são três arquivos? Porque a B3 faz três divulgações desse arquivo, em horários diferentes. A gente vai pegar a última divulgação, que é essa aqui, que foi feita no, no, no final do dia, que já contempla todos os instrumentos. É, e é um arquivo de 47 MB, um XML relativamente grande. Então a gente vai utilizar a library XML do R né, para fazer o parse desse arquivo. Vamos utilizar o Tidiverse para manipulação dos, dos dados. Vamos utilizar o Glue para concatenação de string. O Glue é uma, é uma biblioteca interessantíssima para a gente fazer concatenação de strings. E vamos usar o BizDays, que é um pacote de manipulação de dias úteis é, que eu fiz. Então, vocês vão ver aqui que ao longo do curso eu vou, eu vou falar de alguns pacotes aqui é, que eu fiz. Porque quando eu comecei no, no, no Mexer com R, né, é, é, sei lá, uns sete anos atrás, tudo era mato. E aí, a gente teve que fazer alguma coisa para tornar a nossa vida um pouco menos miserável. E eu acabei desenvolvendo alguns pacotes. E o BizDays foi um pacote que, cara, eu uso muito. E, e, e eu, eu tenho recebido muito bons feedbacks assim de, de muita gente do mercado que, que é muito feliz aí pelo, por ter o BizDays. Então, vou carregar os pacotes aqui. Aí é aquele bando de mensagem do R, né, cara? Os warns lá que saem. Agora a gente então vai ler o arquivo, né, o BVBG086. Cara, esse XML é muito grande, e aqui, nesse link aqui, eu tenho um PDF desse arquivo, é, no site da B3, que vem com a descrição de vários dos campos que tem nesse arquivo. Eu não vou abrir aqui agora porque tem muita coisa, mas eu já vou mostrar aqui o que que eu vou utilizar do desse arquivo, mas nesse XML, nesse PDF aqui, tem uma descrição detalhada de cada um dos campos dos. dos é, do XML desse arquivo, eu acho que vale a leitura. Agora a gente vai aqui, ó, utilizar declarando aqui o nome da variável e eu vou utilizar aqui o XML, né, cara, é, internal tree parse para fazer o parse do XML. Só estou carregando o XML que é gigante nessa variável new doc aqui. Então, se a gente olha aqui, ó, eu tenho o, o objeto com o XML carregado. E aí o que eu vou fazer agora? Eu sei é, é, que esse XML ele tem várias tags dentro dele chamada price RPT. Por quê? Porque eu fui na documentação e, e, e obtive essa informação. E aí eu vou pegar todas essas tags price RPT com esse comando aqui, o get node set. Ele vai ler o XML e vai me dar todas essas tags. Então, ó, vou ler aqui e aqui ele está pegando e ele, ele retorna para mim uma lista, como a gente vê aqui, ó. É um large XML node 7. É uma lista gigante, uma lista com 21 mil elementos, é, 21.476 elementos. Ou seja, eu tenho nesse arquivo 21.476 instrumentos que são negociados na B3, com informações de preço desse instrumento. É, e aqui eu estou pegando só a título de exemplo, né, o primeiro instrumento, que é esse IDUC é, C40. Isso aqui, pra, pelo código, né, Cara, é uma opção. Eu estou falando porque eu já conheço. Quem não conhece, eu olhar isso aqui e falar, cara, não sei o que é isso. É, isso aqui, IDUC C400, é uma opção que vence agora em março. Né? É, com o tempo a gente começa, é tipo Matrix, né? você já olha as coisas, você já tem ideia do que, do que significa. E aí eu construí aqui duas funções para a gente extrair as informações que eu quero desses arquivos, desse arquivo, que vai extrair a informação que eu quero dessas tags. Então, assim, desses 21 mil objetos, é, é, instrumentos financeiros. Eu, eu, eu só quero aproximadamente uns 40 que são os futuros de DI. Então eu criei uma função aqui que ela vai ler é, é, o, o, o símbolo de cada um dos instrumentos. Ela está pegando exatamente essa tag aqui, ó. Ela está indo no. Esse cara daqui é um node, né? Esse esse, esse, esse elemento aqui ele é um node. E ele está falando o seguinte, ó, Vai nesse node e me dá a tag. Essa tag aqui, ó. Security ID e dentro do Security ID eu tenho o track symbol. Então está aqui, ó, Security ID Track Symbol, e me dá o valor dele. Aí ele vai me dar um valor que é exatamente o nome do é, o, o valor do ticker, né, o nome do instrumento financeiro. E aí eu vou usar aqui uma função chamada strDetect, que ela está no pacote é, string R, que vem junto aí com, com o tidyverse e essa função. Você passa uma string e passa uma, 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 uma expressão regular, né? uma pattern, e ele detecta que se aquela string tem essa pattern. E o que, que eu quero? Eu quero toda a string que tem, que começa com DI1, que é o quê? Que são os contratos de futuros de DI. Então, toda a string que começa com DI1, eu sei que representa os meus contratos de futuros de DI. E aí, quando acontecer isso, eu vou chamar a minha função aqui, ó, extraindo dados do DI1. Que aí a gente vai, dentro dessa função, a gente vai começar a ler cada nó. Aí eu vou pegar a data de referência, eu vou pegar aqui todos os atributos do, do contrato, né? Aí eu vou pegar todos contratos em aberto, vou pegar a quantidade de negócios, contratos negociados, o volume em reais que foi negociado pelo contrato, valor de investimento. Todas essas informações eu tenho nesse arquivo. E eu tenho essas informações para todos os contratos que estão negociados na B3. Então, assim, aí aqui eu vou chamar agora essas duas funções para extrair essas informações que eu quero dos arquivos, né? Então, eu vou começar executando aqui essa, essa função aqui do RStudio chamada debug, o ons, que é exatamente para eu parar a, a execução aqui para a gente ver essa função aqui extraindo dados em execução. É, é, é mais para ilustrar a execução dela passo a passo, né? Porque aí depois o que eu estou fazendo aqui? Eu vou pegar esse meu vetor, essa minha lista gigante aqui, e eu vou passar ela para. Usando o pipe aqui, eu vou passar ela para o map é, dfr. Isso aqui é uma função do pacote é, pur, que é um pacote de programação funcional no R. E, e o que isso aqui faz? Isso aqui eu passo um. um, um, um uma lista para essa função, e para cada, fun para cada elemento dessa lista, ele vai executar essa minha função filtrando dados aqui. Só que essa minha função filtrando dados, ela retorna um data frame. E aí, no final da execução dessas, de todas essas funções, de todas, de, no final da execução dessa, dessa função, para todos os elementos da minha lista, ele vai pegar e empilhar esse data frame, gerando um único data frame. Então o que ele faz? Ele vai executar essa função elemento elemento da minha lista. Depois ele vai empilhar tudo isso para me gerar um data frame só no R. Então é, cara, o pacote Pur assim, é, é interessantíssimo. Tem diversas funções que a gente vai usar muito ao longo do curso pela versatilidade dele e simplifica muito. Né? O código fica bem sintético aqui. Então bem, vamos lá, né? Vamos executar agora as funções aqui. Carreguei elas. Então está aqui, ó, a minha aba functions aqui, as duas funções que eu criei. E agora eu vou executar aqui agora o debug o 11 e vou chamar aqui o filtrando dados dentro do par. Aí, ó, startei agora o debug no R, né? E eu estou exatamente dentro da minha função é... extraindo dados aqui. Aí eu tenho aqui o ticker que ela recebe, eu tenho o nó que ela recebe. Então, vou dar um passo aqui, ó. Quando eu executar aqui, ó, carregou, extraiu agora a data, né? Que estava dentro daquele XML lá. Se eu vier aqui no prompt aqui e digitar Node, ó, ele mostra para mim todo o XML que está na memória ali. Ó, que é o XML lá, ó, DI1N24. Pegou o primeiro contrato aqui, o N24. Aí eu peguei agora a data de referência aqui que ele está sendo negociado. E vou começar a pegar os outros atributos, né? Aí agora, estou pegando agora. Esse cara daqui, ó, quando, eu, quando eu executo esse comando aqui, node até ttrs, eu estou pegando esse bloco inteiro aqui. Opa, estou pegando todo esse bloco aqui. Então vamos lá. Ó, criei agora aqui o atributo. E agora eu vou executar essa função aqui, que vai preencher o data frame para mim com todas as informações que eu quero. E eu vou dar o continue, porque depois disso ele vai preencher agora e vai executar toda a função, vai carregar todos os arquivos de uma vez. Quer dizer, vai, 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 carregar, vai ler todo o arquivo de uma vez. Deu continue aqui, ele saiu do debug, tá carregando a função, ó, terminou. E eu venho aqui, olha aqui, negs.df, df, que é exatamente o meu data frame que eu acabei de carregar. Que eu acabei de carregar aqui, com todos os contratos DI1 lá: ó, DI1, N24, N22, N23. E aqui estão todas as informações que eu tenho. Dos contratos de Day 1. Cara, e aqui tem umas coisas legais já para a gente abordar. Eu tenho aqui ó, todos os contratos em aberto, que é um pouco aquela informação que a gente viu lá no site. Eu tenho nessa data aqui, que é o dia 29 de, de, de janeiro, o que que foi? Quantos negócios eu tive por contrato? E a gente pode ordenar eventualmente, né? Por isso, e olhar aqui, ó, ó, o F23, F24. Em geral, os contratos F. São muito negociados, por quê? Porque são os contratos que vencem em janeiro, né? E, e, então tem uma questão de calendário aí, né? Cara, como eles vencem em janeiro, é, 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 então a, a, eles acabam tendo muita liquidez. Assim. É, aqui a gente começa a ter o valor de fechamento da taxa de juros que foi negociada nesse contrato, A valor de taxa aqui, é, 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 taxa de ajuste que foi negociada nesse contrato. E a gente vê que, por exemplo, aqui, ó, eu não tenho uma coluna. Com a data de vencimento do contrato. Eu sei a data de vencimento quando eu olho o símbolo aqui, mas eu não tenho a data de vencimento. Então, e para eu montar minha estrutura termo, é importante eu ter a data de vencimento. Por quê? Porque a estrutura termo ela é a taxa de juros que é negociada no contrato, é, só que a taxa de juros está onde? Ela está no vencimento. Então, é importante aqui que eu tenha a data de vencimento a gente vai ter que é, calcular essa data de vencimento. E como é que a gente calcula essa data de vencimento? A gente calcula essa data de vencimento utilizando o vencimento do contrato. Então, eu vou pegar aqui, por exemplo, o F22. Eu sei que o F22 ele vence em janeiro. Só que eu vou, pô, eu não vou pegar e ir escrevendo um a um na mão. Então, eu criei uma função aqui chamada contract to maturity, que eu vou pegar, eu vou ler o símbolo, eu vou ler esse símbolo, que é o código do contrato, né, DI1F25, e eu vou retornar a data de vencimento do contrato. Que é 1 de janeiro de 2025. Então, vamos carregar essa função aqui. E eu vou rodar agora ela de novo aqui no debugger, né, só para a gente ver ela em ação. Então, olha só. Eu estou agora nessa função aqui, contract to maturity. Ela recebeu, ó, na, na no, x, no x aqui, que é a variável de entrada dela, eu tenho aqui o nome do contrato: D 1 f 21 é, quando eu dou o next, ó, ele leu aqui o maturity code. Eu usei a função rtrsub, que vem do pacote string r. O que, que essa strsub faz? Eu passo aqui a string e menos 3. O que, que ela está falando? Ó, me dá os três últimos caracteres dessa string. Os três últimos caracteres são o quê? São exatamente o símbolo que representa o vencimento do contrato aqui. Ó, o F21. Está aqui maturity code. Aí eu tenho agora, eu criei esse array aqui, que eu peguei no site da B3. Que ele me diz, ó, F é janeiro, G é fevereiro, H é março, J é abril e assim por diante, até Z que é, que é dezembro. Eu fui lá no site da B3, peguei, criei esse array aqui, que ele vai me dizer o quê? Ó, me dá agora, me extrai do Maturity Code, que é esse F21, me extrai o primeiro caractere só. É isso que eu estou fazendo aqui com essa str extract. Eu estou passando para ela o Maturity Code e ela vai me extrair o primeiro caractere. Oh, aí ele extraiu para mim aqui, ó, oh, Code, que é a letra F, que é o primeiro caractere. Eu vou nesse, nesse array agora aqui do month Code e falo: oh, me dá o caractere responsável eh, que representa esse mês, eh, e, e dá um pad nele. Por quê? Porque eu preciso da data com dois caracteres. Né? Se é sempre 01, 02, 03. Eu estou usando strpad pad aqui, ó, oh, para ele. Dá um pad, ó. Eu tenho agora mão Monfero 01, porque é 1 primeiro de janeiro, porque o F representa janeiro. E agora eu vou usar o Glue. Se a gente olha o Glue aqui, manda executar, ó. O Glue ele monta a data para mim. Então, ó, 21 de janeiro de 2021. Aí se eu dou um continue aqui, eu saio do debug. E aqui eu venho aqui. <coughs> eu sei que ele executou lá, ó. 1 de janeiro foi o que retornou para mim, uma data. E aí eu vou usar agora, pegar o data frame que eu fiz lá, o df e vou utilizar agora essa função contract para retornar todos os vencimentos é, dos meus contratos então se eu venho agora aqui no estoos dom view no meu no, no meu data frame eu tenho na última coluna na última coluna aqui ó a data de vencimento de todos os contratos que eu calculei aqui ó aí a gente pode ordenar agora né e aí eu tenho aqui bem ordenadinho se eu volto para o símbolo aqui ó, ó, G21, H21, J21, K21, e aí vai até o 36, lá que é o último. Beleza? É, cara, então agora que eu tenho os, os, os contratos e a data de vencimento, eu posso fazer um gráfico agora. Né? Eu vou usar agora o ggplot para fazer um gráfico da minha estrutura termo. E nessa estrutura termo, eu só vou usar os contratos futuros. Como eu defini a estrutura termo, ela tem no primeiro verso o DI1, que é o, que, o CDI, desculpa, que é o DI de um dia, e, e eu tenho os demais versos da estrutura termo, que são as taxas de juros do, do, dos meus contratos futuros. É... Só que, é... enfim, aqui como eu já tenho toda a estrutura termo, que é a maior parte da curva, com de futuros, eu só não vou incluir aqui o meu day 1, é, que é a minha taxa de um dia. Então, a gente fazendo agora aqui, ó, usando aqui, pegando o half date, que é a data de referência, só para a gente colocar aqui no, no título do gráfico, né, e eu estou usando agora esse NEGs é, DF, e eu estou usando o O vencimento, como no eixo X do meu gráfico, e eu estou usando aqui o valor ajuste da taxa. Por que eu estou usando o valor ajuste da taxa? Se a gente olhar aqui. Eu tenho o valor de fechamento e o valor ajuste da taxa. Só que eu tenho que no valor de fechamento, para alguns vencimentos, eu tenho NA. ou seja, nesse dia aqui esse contrato não foi negociado, ele não tem preço de fechamento, não tem preço de fechamento. E aí, o... só que sim, ele não tem preço de fechamento, mas ele tem contrato em aberto. E todos os contratos que estão autorizados, a B3 ela divulga o preço de ajuste. Então, a B3 ela sempre divulga essa valor uma taxa, que é a taxa de ajuste, que ela utilizou. Quando o contrato não é negociado, aí a B3 vai lá, roda o um modelo dela de precificação, calcula essa taxa para esse contrato, utilizando a metodologia dela, que está no manual de apressamento, e ela, ela meio que preenche a curva com os, com, com, com os contratos que não foram negociados. E é por isso que a gente vai utilizar essa, essa coluna aqui, valor, ajuste taxa, porque a gente vai pegar exatamente os valores das taxas do, é, que foram utilizados para calcular o preço de ajuste que a B3 divulga, então eu dou aqui, executo o comando, e a gente tem um gráfico aqui ó, com a minha estrutura termo que a gente acabou de ver. E aí vê, nota que no eixo x eu tenho o meu vencimento, né? Eu estou em data aqui, e aí ficou bonitinho aqui, né? botei a data aqui como, como, como subcaption aqui, curva de DI, fonte b3, né? utilizando aqui a, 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 as propriedades aqui do ggplot. Aí depois é só, é só perfumaria agora, né? mas o que eu acho relevante, é só em... perfumaria faz parte do, do marketing positivo. Aqui eu calculo agora, vou fazer um gráfico equivalente ao que a gente fez de cima, só que ao invés de usar o vencimento, eu vou utilizar os dias úteis, uma curva em dias úteis, então estou usando o pacote days, estou passando a data de referência estou passando o vencimento. Aí o que, que essa função aqui dos days faz? Ela vai retornar a quantidade de dias úteis entre... A data de referência, né, que é a data de marca que a gente está utilizando aqui, que é o dia 29 de janeiro de 2021, e o vencimento dos títulos, enfim, que são as datas futuras. E eu estou usando para isso o calendário da Ambima, de dias úteis, que é o calendário que a gente utiliza, né, de dias saque, que já vem junto com o para a gente utiliza para calcular aí os dias úteis. Então, está aqui agora a mesma curva, só que ao invés de, no eixo X, ao invés de, de, de datas, eu tenho aqui dias úteis. Então, a gente vê que vai até é, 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 3 mil, para, na verdade, passa de 3 mil. Né? Isso aqui é muito importante, porque o nosso mercado agora, a gente tem já, enfim, alguns bons anos, formação de taxas de juros de longo prazo. Né? Essa nem sempre foi a nossa realidade. Isso aí é, é, é mérito aí de uma série de políticas enfim, que deram certo. E, por último, é, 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 eu vou fazer uma curva, a mesma curva de temos, só que eu vou usar aqui no eixo X, eu vou utilizar o, o ticker dos contratos. Vou utilizar aqui o ticker dos contratos, é mais para a gente, enfim, é, é, ao invés de ver esse efeito de data aqui, porque se a gente olha aqui nos primeiros, no começo da curva, que ela tem mais pontos, ela, ela fica muito espremida, né? e, nessa, e nesse começo da curva aqui eu tenho muita informação e a gente faz uma outra curva aqui, pelos contratos você vê que a, o shape da curva muda bastante, e eu vejo que eu tenho aqui, ó, até, 2000, até janeiro de 2022, é, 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 eu tenho uma dinâmica para a curva, obviamente a taxa de juros está crescendo, as expectativas de juros estão crescendo até o começo de 2022, mas depois de 2022, parece que depois, <laughs> é, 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 começa quando começa esse ano eleitoral, cara, a coisa explode, né? a coisa explode e vai lá, cara, enfim, para a taxa de juros a 8% por cento lá é, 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 em 2035, 2036, enfim, é, considerando obviamente se a gente olhar aqui no nosso no nosso no nosso data frame aqui a quantidade de contratos em aberto a maior quantidade de quantidade de contratos em aberto está aqui no F29, ó, a gente tem uma liquidez muito grande para o F29 tanto no que foi negociado aqui no volume negociado né, quanto no que está em aberto é, depois o F31 também tem uma quantidade grande, mas o F29 é, é enfim, bem maior então eu diria que a curva, a boa informação da curva está acabando aqui mas mesmo aqui, ó, essa taxa de juros ainda, ela, ela ainda é bem alta né? então assim, essa é a forma que a gente utilizando os dados da B3 constrói a curva para os, para os contratos futuros de DI1 é, eu só vou agora passar agora aqui uma outra forma de obter a mesma curva, onde a gente obtém muito mais pontos, né? Que aí sim é, é, é usando a, a, o site de taxas referenciais da B3. É, e aí, nesse site aqui, a gente faz um, um web scrapping, né? Que aí é, é, no curso eu, eu, eu vou mostrar em, enfim, em muito detalhe, né, cara? Mas é, é exatamente aquela página de, de que tem um web scraping que a gente viu. Deixa eu só voltar a, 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 aqui no, no, no navegador. É, é exatamente aqui, cadê? É essa curva, essa, esse site aqui de taxas referenciais. A gente vai fazer um web scrap nessa página aqui para obter todas essas taxas aqui para a data lá do dia, do dia 29 de janeiro. Uh, new share, opa. Voltando para o RStudio. É, e para isso a gente vai usar agora o Glue, vou usar o XML2. Por exemplo, para fazer a, a, o, o parse do arquivo lá da B3, eu usei o pacote chamado XML. Esse é, XML é um pacote mais antigo. Eu prefiro usar o XML2, que é um pacote novo, ele é mais integrado com o Tideverse. Só que, como aquele arquivo é muito grande, é, é, esse, esse, esse pacote XML2 ele, ele não trata direito, cara. Assim, é, ele demora muito assim, demora muito para fazer o parse do arquivo. Então, por isso que eu ainda uso para fazer o parse desse arquivo BVBG086, eu uso XML. Aqui a gente vai usar esses pacotes aqui. Carreguei os pacotes. Aqui eu só vou definir o ticker e vou definir aqui a, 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 a data de referência, que é a data de, de, de 29 de janeiro de 2021. E estou pegando a URL lá daquela página lá da, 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 da taxa de referenciais. E aqui eu estou formatando com o Glue a minha, a minha a minha URL, onde eu estou passando a data, e estou passando todos os parâmetros, tô passando a, a, eu tenho que passar duas datas né, para essa URL, e tenho que passar a o ticker que eu quero, que aqui é pré, que me dizer que eu quero pegar a curva pré. Eu vou ler é, toda a informação dessa URL e vou pegar a tabela, que é essa tabela aqui, ó, principal 1. Se a gente for lá na página, né, voltando ali para o pro, pro HTML se a gente for lá na página a gente vai ver o seguinte a gente olhando aqui o, o, o html nessa página tá aqui ai ah, peraí peraí Deixa eu voltar aqui no RStudio. Vou pegar aqui o HTML da página. A gente vai no HTML dessa página aqui, que eu tenho exatamente os dados. Opa! Principal. E a tabela está com ID aqui. Eu vou pegar exatamente essa tabela aqui que representa todos esses dados aqui. E é por isso que eu executo aquele comando lá no web scraping, né? Pegando todos esses dados aqui. Eu tenho o meu documento capturado. Nesse documento eu vou me dar a tabela que tem o ID principal 1. Cara, e toda vez que eu tenho um HTML onde o elemento tem um ID, cara, a gente tem que levantar a mão assim pro e falar, cara, ainda bem que quem programou isso se preocupou com quem faz o web scraping porque torna a nossa vida muito menos miserável. Então, executando o código aqui, ó, a gente vai executar. Fui lá na B3, peguei aqui já o, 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 os dados da página e, e já estou com a tabela na minha memória aqui. Você olha o TBL aqui, ó, eu tenho aqui, ó, é um node aqui ó, com todos os dados na minha memória já. E agora, eu vou fazer agora, dentro daquela tabela lá, eu vou pegar todos os elementos que são colunas, que são TD. E aí, eu vou pegar todas as colunas e eu vou pegar todos os elementos da coluna que são numéricos e vou jogar tudo isso num vetor gigante e eu sei que a primeira coluna é dias corridos a segunda coluna é minha taxa em dias úteis e a minha terceira coluna é minha taxa em dias corridos e aí eu vou executar agora esse comando aqui esse find all ele vai executar essa variável num essa variável num olha lá eu tenho um vetor gigante aqui que numérico com todos os elementos ó Primeiro, primeiro, primeiro elemento, é dias corridos. Segundo elemento, taxa em dias úteis. Terceiro elemento, taxa em dias corridos. E aí eu vou usar essa indexação no R aqui, que eu uso a regra de reciclagem. Então eu estou passando aqui true, false, false. Significa que eu quero pegar, a cada três elementos, eu quero pegar o primeiro elemento. E aí ele vai me retornar o quê? Um, um, esse, essa variável aqui que eu estou chamando de dias corridos. Ó, retornou todos os dias corridos que eu peguei da página. Aí agora eu vou pegar. Passar eh, esse vetor de dias corridos, eu vou passar para minha função bisdays e. O que, que essa função faz? Eu dou uma data para ela e dou dias corridos, ela me retorna os dias úteis equivalentes a essa data. Aí, ó, agora eu tenho um novo vetor du aqui com todos os dias úteis. Eu transformei dias corridos em dias úteis usando a minha função aqui, bisdays e. e. eu vou pegar agora aqui, usando no mesmo vetor. Num, eu vou pegar agora o segundo, é, é, a cada três elementos eu vou pegar o segundo, né? Então eu vou pegar a coluna do meio. Então eu estou passando aqui, ó. False, true, true. A cada três, estou pegando sempre o do meio, né? Então, eu vou pegar todas as taxas em dias corridos. Aí se eu olho aqui, ó, todas as taxas lá. 1,90, 1,90, 1,90, 1,90. Se a gente vai no num, ó, o num tá todo zoneado lá. Eu tenho dias corridos, tenho taxa, eu tenho dias, taxa em dias úteis. Agora não, quando eu pego taxas aqui, aí tá bonitinho. E agora que eu tenho os dias corridos e tenho as taxas, eu venho aqui e monto a minha estrutura termo. Só que, como vocês podem ver, a minha estrutura termo que eu fiz com os futuros de DI, ó, ela ia até 3 mil pontos. A estrutura termo que eu pego no taxa referenciais, ela vai lá até 7.500 dias úteis. Por que isso? Porque a B3, essa, taxa, essa curva aqui, quem divulga é a B3, e ela utiliza a curva pré-original. É, como base para gerar essa taxa aqui. Então, essa taxa aqui, de taxas referenciais, já tem vários pontos interpolados. Então, ela, inclusive, tem pontos interpolados que vão além dos vencimentos dos futuros de DI. Então, ela já é uma curva que já tem muita interpolação nela aqui. Eu gosto de usar essa curva porque ela é útil, ela é fácil, está muito à mão, é fácil de pegar, é fácil de usar. Só que para. Pra para apressamento, eu prefiro utilizar a curva construída só com os futuros de DI, foi a gente viu ali em cima como construir. E só para é, continuar aqui e concluir, eu, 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 eu vou construir a mesma curva, só que agora utilizando é, ao invés de dias úteis, eu vou construir um vetor de datas para fazer o mesmo gráfico, só que usando as datas, de, enfim futuras das taxas de juros. Eu estou usando aqui a função offset, meu pacote bizdays, onde eu passo a data de referência e passo os dias úteis. E aí, o que ele vai fazer? Ele vai dar para cada dia útil, ele vai incrementar naquela data de referência a quantidade de dias úteis e vai me retornar a data. Né? Então, eu, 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 eu vou criar uma estrutura termo agora, só que com as datas aqui é, é, no eixo X. E, é, e assim a gente consegue, de duas formas diferentes, né, construir é a estrutura termo de juros é, prefixados né, cara, que a gente utiliza, cara, para várias coisas em nosso mercado aí. É, essa aqui é uma curva fundamental, é, é, saber utilizar e saber construir. E, e essa aqui foi só assim, uma amostra de uma das aulas que a gente vai ter no nosso curso aqui, que é a construção dessa estrutura termo de juros.